Ponta dos pés voltadas para frente. Mais forte! Eu vou botar isso aqui. Mais forte, eu faço Ela como jogou no azul escuro. Ela me falou. Ela azul escuro. Tell me that you've done everything you want. And your boyfriend saying that you don't get me. Posso olhar? Posso olhar? Peraí, eu mostro. Não, aí. Pra lá, ela vai pra cá. Só o braço. 3, 1, 2, 3. Calma. 1, 2, 3. Bateu. 1, 2, 3. Vai pra esquerda. Good day, sunshine. Good day, sunshine. Você parou de remar aqui na frente, olha lá. Ao lado! 1, 2, 3, 4, 5, 6 à frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 1, 2, 3, 4. Não ganhar. Agora eu vou alternar depois. Presta atenção. 1, 2, 3, 4. Esquerda. 1, 2, 3. A última que bate é. Tem que trocar. Posso virar? Posso virar? Eu chamo a atenção dos remadores, ó. E o Fernando... 3, 3. 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3. Assim balando, parece que elas estão se preparando. 5. Pendura mesmo. 6. 7. 9. 8. 2, no tempo, vem 15, volta, 14, volta, 3, 10, 9, aberto, 8, 2, 8, 1, 2, 7, 1, 2, 6, 2, 7, 6, 6. Maria fez a
Olha, camarim já. Oito. Muito bom. 7. Tudo bem, Maria? 6. Dois se combinaram com o seu marido? Tá fácil? 7. Assim, 6. Mas a mão pra cima. Direto? Tô na frente. Direto? Braço direito. Olha por cima do ombro. Ouviu? A professora! No braço. 2. Apoiou a mão esquerda na cintura. Porque no verão não dá pra fazer aqui não. Cada um tira café da manhã. Aula da foto. Olha para sua mão, solta os dedos. Isso. Vai forçando, vai gostando. Solta a máscara aqui, ó. Olha. Alô? Isso, apoiou. Cabeça entre os braços. Caminha com a mão na direção dos seus pés. Bom. Apoia as mãos no chão. Aguenta, sustenta. Aos poucos. Solta o seu peso novamente. Só relaxa. Tá secando a água. Tira o boné. Onde que vai que esse boné todo colorido? Tem que tirar uma foto do meu DJ depois, hein?